Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. Galera, é o seguinte, mano, bora que bora, galera, continuar com a nossa série Zona do God of War 2, sem levar dano, sem upar nada, sem a magia, sem o poder, sem a fúria do titã, beleza? Bom pessoal, antes de começar esse videozão, deixa seu likezão, se inscreva no canal, me ajuda a pegar meu inscrito, que é meu sonho, beleza? É, estamos com 950 inscritos, falta apenas metade aí, né? Deus abençoe todo mundo que tá acompanhando a série aqui no canal, galera. Se puderem compartilhar a série também, eu agradeço muito. Pessoal, confira o canal do meu irmão, o canal do André e o canal do Gustavo no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo aí, beleza? Bom, pessoal, no vídeo passado matamos o Perseu, hoje é o Ícaros, né? Então bora lá sem enrolação. Deixa eu ver se tá pegando normal. Tá, galera, bora lá. Vamos lá, hein? Começar frenético o vídeo já, galera. Essa parte que ele fez pra caramba, não essa. A caverninha lá dentro, lá. Bora. Bora. Vamos lá, hein. Vou pegar o martelo que eu preciso. Bora. Tá pegando normal, galera, beleza? Espero que meu áudio também. Bora lá, vai começar frenético, hein, galera. Essa parte é difícil pra caramba. Bora. Comenta aí, galera, o que vocês estão achando da série, beleza? Vamos lá. Tomar muito cuidado agora. Beleza. Maravilha. Maravilha. Beleza. Maravilha, ela vai tentar acertar o rainho de novo. Maravilha. Finalizamos uma. Ela vai tentar acertar o raio. Beleza. Agora vai vir o porcão do Ásia, galera, junto com outra sirene, beleza? Vou pegar ele primeiro, porque dois aqui é chato. Maravilha. Bolinha. Triângulo e um abraço. Agora tem que tomar cuidado com a sirene, galera. Ela é a pior de todas ali. Ela vai atrapalhar muito, beleza. Acertamos um parry. Maravilha, vamos dar. Ela vai acertar de novo o raio. Consegui acertar um parry, mas maravilha. Bora. Dá uma brincada agora com o Minotauro. Maravilha. Maravilha. Finalizar pra ficar mais da hora, vai. Triângulo. Quadrado. Maravilha. Agora é essa parte que vem, galera. É a pior parte de todos, cara. Bora. Toma muito cuidado. Tá pegando normal, beleza. Vamos lá, galera. Tem que ir com muito cuidado agora, hein. Não sei se eu pego a lança. Beleza, pessoal. Vamos lá, então, ó. Tomar muito cuidado agora. Essa é a pior parte da caverna, galera. Bora. Deixa o likezão aí, hein. Bora. Ó, Chris, tem que levantar o cara, velho. Maravilha. Vai chegar agora. Thank you.
Maravilha! Bora! E maravilha, galera. Bora. Maravilha, cara. Bora, bora, bora. Jogamos muito. Bora. Pessoal, eu vou salvar o vídeo aqui porque eu tô com pouca memória, beleza? Só pra garantir. Já volto aí, pessoal. Rapidinho. Rapidinho. Vai ser um rapidão. Beleza, pessoal, voltei aqui então, vamos lá. Vamos lá, pessoal, vamos lá. Maravilha! Bora! Maravilha!
Abraço. Olha o Atlas aí, galera. Bora lá, galera. Vamos lá, hein. Deixa o likezão aí, galera, no vídeo. Se inscreva no canal. Bora. Vamos lá. The sister's temple is far above Kratos. You must get back to the surface. Bora. Vou pegar aquelas harpas lá no fundo lá, galera. Tem um save aqui, ó. Inclusive vou até salvar já, beleza? Bora. Não, melhor não. Vai que demora. Maravilha. Caraca, não morreu? Maravilha, galera. Bora lá. Olha o zoião do Atlas ali, velho. Bora. Será que o meu vai ser sem normal, hein, galera? Maravilha. Vamos lá, hein. Tava 9, beleza, tá tranquilo. Vamos lá. Vamos lá, galera. Vou pegar essa daqui já. Maravilha. Essas harpas aqui, galera, veio pior ainda agora. Bora. Bora. Esse aqui não leva dano não, tá, galera? Só pra avisar aí. Bora lá, galera. Esse magrelinho aqui, galera, é muito esperto, velho. Esse inimigo aqui é filha da mãe. Vamos lá, chamar a atenção das harpas aqui, ó. E essas de fogo aqui é chato pra caramba. Maravilha. Pega essa daqui. Mas cuidado com ele, galera. Ele é filha da mãe, velho. Pegar ela primeiro. Maravilha. Bora. Vai chegar mais um, tá, galera, depois. Bora. Pegar só assim, galera, que esse inimigo que não pode ficar brincando com ele, beleza? Dá um vacilo, já era. Bora. Ó, deu um vacilo, ó. Não peguei ele, ó. Mas agora já era. Agora já era. Esse inimigo é chato de morrer, hein. Vai chegar mais um? Olha lá. Bora. Vou nem ficar brincando com ele, galera. Porque ele é muito rápido. Se você der um vacilo com o golpe, ele já pega. Você já era. Ele fala que o Kratos virou um mortal com aquele bagulho ali, velho. É até engraçado ver. Por isso que eu nem vou ficar brincando. Bora. Vamos lá.
Talvez tenha uns cortezinhos aí, galera. Tive que sair algumas horas aí, beleza? Tive que sair, galera. Por isso teve alguns cortezinhos aí. Bora. Maravilha, agora vai ter o Minotauro, galera. Mas antes disso eu vou enviar a primeira parte lá pro YouTube já, beleza? Senão vai dar muito ruim pra mim. Só digo isso. Deixa eu arrastar esse bagulho aqui já. Bora lá, tem que ser muito rápido, galera. Não vai dar ruim pra mim. Então o Minotauro ali embaixo, galera, eu já volto aí com vocês, beleza? Rapidinho. Beleza, pessoal, voltamos aqui, então vamos lá. Enviei a primeira parte no YouTube, bora lá finalizar, hein. Bora. Beleza? Bora. Maravilha, bora. Vê como eu consegui finalizar normal. Nossa, achei que não ia dar tempo. Beleza, galera, vamos lá. Tem baú ali no canto. Beleza. Maravilha. Ainda bem, galera, conseguimos passar tranquilo. Já era, coração acelerado, né? Na moral, achei que não ia dar tempo. Beleza, galera, então vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, beleza? Deus abençoe todo mundo que tá assistindo aí. Passem no canal do meu irmão, canal do André, o canal do Gustavo, no primeiro comentário fixado, na descrição do vídeo aí, beleza? Continuamos daqui no próximo episódio. Deus abençoe todo mundo aí, galera, e até o próximo vídeo. Valeu, fui, tamo junto, é nóis. Valeu!